motoboy também almoça de vez em quando. Fazer o quê, né? Se eu fosse um robô, eu ia só trabalhar. Mas ao contrário do... Eu falei pra vocês, filha da puta! Filho da puta, corno, mama eu aqui, arrombado! Ainda quer buzinar, ainda quer ter certo ainda, escusão! Eu tô filmando você, seu pau no cu! Depois você assiste lá e vê a merda que você fez, seu arrombado! Eu falei no meu vídeo anterior que eu tava lá em Poá. Cuidado com os donos de Volkswagen Jetta. Eles são malditos, eles são do demônio. Aqui, ó, câmera. Seu pau no cu. Vai pro YouTube fazendo cagada, seu arrombado. Tomara que sua mulher te veja. Você que é todo certinho, todo santinho. Meu amigo. Eita, nós. Vamos acabar com a bateria hoje, só buzinando. Pros donos de Volkswagen Jetta. Volkswagen Fox e Suzuki Intruder. Ainda bem que não precisei buzinar pra Topic, porque seria muito demais pro meu coração. Oh, meu Deus. Estamos chegando novamente na quebrada. Vamos aí. Deixa a senhorinha passar, né? Eita, Phaser 150, sua linda. Ai, ai. Essa é a vida, né? Quase que eu morro, né? Antes do almoço.